Todo mundo lembra daquele brinquedo antigo que marcou a infância. vários, né? Mas o que mais marcou foi o pogobol, trenzinho de correr. Antigamente os brinquedos eram bem mais simples. O carrinho de rolimã que eu usava muito e gostava, né? Fazer pipa, bruxinha assim feita de de pano assim, essas coisas. Há mais de 20 anos as bonecas de é pano mão. passam pelas é. mãos eu e pela de... máquina de costura de Dona Ana. É ela quem conserta o corpinho das bonecas surradas pelo tempo. Dar vida aos brinquedos velhos já é tradição na família. O começo foi bem difícil, bem difícil mesmo. Apesar de eu saber costurar tudo, mas eu não, não sei se era a prática que precisava, o que, que precisava, não sei. Eu sei que devagar fui indo, foi indo, até que agora, agora me faz falta se assim, eu não tenho. O trabalho da dona Ana vem aqui para esse espaço, onde os corpos são enchidos e a restauração das bonecas é finalizada. Depois de prontas, elas voltam para os clientes ou vão para as prateleiras, onde se misturam a outras relíquias dos anos 80. A loja tem mais de 30 anos. Hoje, quem toma conta de tudo é Vanessa, neta da dona Ana. Desde os 18 anos, ela trabalha com brinquedos antigos e viu o mercado se modificar ao longo dos anos. Principalmente brinquedo dos anos 80, que é uma geração que é muito saudosa, gosta muito de, de relembrar, de brincar, de conservar, é, de colecionar. Né? E agora que nós estamos reconfigurando para trabalhar também com compra e venda de brinquedos pela internet. As peças expostas aqui fazem muitos adultos voltarem à infância. Esse Aquaplay é da década de 70, um dos primeiros que surgiram. São carrinhos, locomotivas, jogos, bonecas, coleções inteiras de miniaturas famosas na década de 80. Flávia é apaixonada pelos brinquedos antigos e tenta passar a paixão adiante. Os que não funcionam vêm para o concerto e depois passam novinhos em folha para a próxima geração. Acredito que é uma ideia bem sustentável você reutilizar os brinquedos, consertá-los e dar para os nossos filhos, né? Para que eles possam também ter esse contato com o que foi legal há anos atrás. Né?